Muito boa noite a todos. A direção da Armab, numa procura de entendimento para este tempo difícil, achou ser significativa a importância de dialogar com os vários atores para partilharmos opiniões e estratégias. Assim, decidiu organizar um ciclo de conferências dedicadas à análise da situação atual das bandas filarmónicas, as implicações da pandemia e também refletir sobre o futuro. Esta primeira conferência é dedicada ao tema Presente e futuro das bandas na visão do maestro. Quero desde já agradecer a participação dos nossos ilustres convidados que acederam de imediato para podermos realizar esta conferência. Agradeço também a todos os que se inscreveram e que nos acompanham online. A conferência vai decorrer na plataforma Zoom, onde os participantes terão a oportunidade de colocar questões ou mesmo fazer observações para os conferencistas. E ao mesmo tempo estaremos online no Facebook da Armab, mas sem qualquer interação com os conferencistas. Se desejarem, ainda podem registar-se e aceder à plataforma. Sem mais delongas, passo a palavra ao maestro Paulo Martins, diretor artístico e maestro da Armab, o moderador desta conferência. Obrigado. Estão a ouvir. Agora sim. Então, boa noite a todos. Espero que me estejam a ouvir bem em casa.
ou onde estiverem, digamos assim, nesta nova experiência, e que realmente os tempos de hoje nos levam a grandes adaptações. Por isso resolvemos criar este canal de debate entre pessoas interessadas, entre pessoas habilitadas e, sobretudo, ouvir a opinião dos vários quadrantes, quer não só ao nível artístico, mas também ao nível pedagógico. Como sabemos, o mundo das bandas em Portugal tem realmente uma grande expressão em toda a nossa cultura, e o espectro é muito elevado, muito grande. Por isso tivemos que tentar limitar algumas coisas e cingimos um pouco a nossa região mais norte até ao centro, no sentido de tornarmos esta conferência um pouco mais ativa e mais prática. Não quer dizer que no futuro não o possamos alargar, seguramente que o faremos, a outras regiões do país, inclusive às ilhas, onde existe também um movimento fantástico e muito bem trabalhado ao nível das bandas. E por isso resolvi convidar três amigos que realmente são personalidades de referência neste mundo das bandas filarmónicas e também no mundo da pedagogia, e que já estão aqui, já estou a olhar para eles, o Gil Magalhães, o Luís Cardoso e o Hélder Abreu, que gostaria de, obviamente que quase todos vocês os conhecem, mas gostaria de falar só um bocadinho de cada um deles, começando pelo Gil. Boa noite, Gil. Boa noite. O Gil, além de ser um exímio flautista, alguém que realmente tem trabalhado imenso ao nível da flauta, um grande pedagogo, que tem no seu currículo passagens por as diversas orquestras e tem imensos prémios a nível nacional. Tem-nos brindado estes dias todos com um estudo de Cargalert no Facebook, que é um bocado impressionante. Imagino que, pá, que tenhas trabalhado bastante estes dias para estar sempre aí a dar ao dedo. Mas seguramente que não deixa de ser uma grande estratégia pedagógica para os teus alunos, para os teus amigos e para os teus seguidores. Parabéns, porque realmente é fantástico conseguires manter essa forma nestes tempos tão difíceis. Mas aquilo, e por isso, complementando esta questão da pedagogia, o Gil tem a sua grande atividade como professor na Universidade do Minho, com uma classe enorme, mas aquilo que realmente nos traz aqui hoje é realmente saber beber um pouco do teu conhecimento ao nível das bandas, e tu que diriges uma banda, digamos, de grande nível, num dos pontos importantes do país, lá no coração do Minho, onde realmente as bandas têm uma expressão fantástica. Por isso o Gil, como toda a gente sabe, é o diretor artístico da Sociedade Musical de Arcos de Valdevez. Por isso, Gil, obrigado por teres aceito o nosso convite, tão em cima da hora, e vamos falar um bocadinho mais daqui a um bocadinho sobre estas questões que tanto nos interessam. O nosso segundo convidado vem do interior, um pouco mais do interior, ligado também à pedagogia, ligado às bandas, ligado à direção, alguém que realmente tem feito um percurso fantástico e que marca um pouco toda aquela região. Estou a falar do Hélder Abreu. Boa noite, Hélder, obrigado por juntares a nós. O Hélder, além de ter feito a sua formação de instrumentista como trompetista, dedicou-se também à direção de orquestra, nomeadamente a Orquestra de Sopros. Trabalhou com grandes maestros, fez a sua licenciatura no Piaget de Almada com o mestre Berrou, que é realmente uma das grandes referências, e obviamente depois que prosseguiu é realmente alguém que procura sempre aprender, e fez também o curso de educação na Escola Superior de Educação de Coimbra, e tem como principais funções a direção pedagógica da Escola Profissional da Serra da Estrela, que, como sabemos, é uma escola que tem vindo a manter-se firme nestes tempos tão difíceis, em que vocês vivem em interioridade e vivem também um pouco a falta de pessoas, de jovens, mas eu tenho acompanhado muito de perto o vosso trabalho, e realmente é um trabalho fantástico, e sei que ser coordenador, professor, maestro numa escola assim não é nada fácil. Paralelamente, o Hélder é o diretor artístico e mestre da Sociedade Musical Golviense, Pedro Amaral Boto, não é? É assim que se diz, não é?
Pedro Malva. E também está à frente da Big Band da Orquestra Sinfónica e a Orquestra Sinfónica de Gouveia. Além de muitas outras coisas que realmente não vale a pena estarmos aqui a aflorar e que poderemos já ouvir essa boca. E o nosso último convidado, e não menos importante, que está com um look um pouco diferente. Luís, está tudo bem? Essa barba, pá, está impecável, não é? Está espetacular. Boa noite, tudo bem? É um Cardoso, que toda a gente conhece. A maior parte das pessoas conhecem Luís como compositor, como uma das grandes referências atuais da música para a banda. Realmente é um prazer estar contigo, Luís, e é um privilégio ter alguém como tu. Nós que somos companheiros de longa data, desde das nossas juventudes, e pronto, e continuamos sempre nesta luta. O Luís, além de maestro e diretor artístico da Orquestra Filarmónica 12 de Abril, Travassou, é o diretor pedagógico da Escola de Artes da Barrada, que seguramente também terá neste período fazer grande ginástica e procurar novas estratégias para manter a sua escola ativa e todo o seu corpo docente e os alunos. Pronto, é doutor pela Universidade de Aveiro, tem a sua formação na área da musicologia, pá, é um artista, pronto. Tem mais de 100 obras originais, tem centenas de arranjos, e pronto, amigos, e eu acho que em termos de apresentação, acho que estamos feitos, digamos assim. Realmente voltar a agradecer-vos o vosso convite, pronto, tão em cima, pá, que estas coisas assim nos obrigam. E por isso, se calhar começando novamente pelo Gil, e eu gostava, Gil, de saber, isto é um pouco transversal para todos, mas gostaria de saber, na tua perspectiva, qual é o estado atual, não só da tua banda, mas sobretudo das bandas da tua região, o que é que tu sentes, o que é que realmente, qual é o feedback que tens recebido, não só da tua malta, mas também de todo o movimento ali da Zona do Minho. Muito bem, Paulo, boa noite e boa noite a quem está a assistir a esta fantástica iniciativa. Tem que estar os parabéns já. É evidente que a realidade atual deixa-nos um bocadinho desanimados. Porque as bandas precisam de público. E além disso, precisam de ensaios, precisam estar juntos, precisam fazer música, e isso não tem acontecido. Também vamos tendo conhecimento que os serviços, concertos, festividades vão sendo anuladas e portanto isso deixa-nos um bocadinho ansiosos em relação ao futuro. Por outro lado, também queremos acreditar que é nestes momentos de crise que alicerçamos melhores obras para o futuro. E, portanto, eu acho que também estamos com esta expectativa que, realmente, passando esta fase um bocadinho ou muito negra, ganhamos força todos e conseguimos vencer. Sim, essa será uma das minhas próximas questões, que é, e que posso já lançá-la, e posso até já fazê-la diretamente ao Luís, se isto também não será, às vezes, se não seria importante nós pensarmos em contraciclo e pensar que isto não poderá ser um input para novas estratégias e novos objetivos. O que é que me tens a dizer sobre isto, Luís? Antes, podes falar primeiramente também da situação, da mesma questão que pus ao Gil, mas lançava também já uma segunda questão em relação a isso. Pois, a questão, a situação é completamente nova, não é? Não, ninguém estava preparado para isto e julgo, pelo que vejo, o pessoal, pelo menos que conheço, está a recorrer também às tecnologias. Eu também estou a fazer isso, estou a lançar desafios para a minha banda, pelo menos para o pessoal manter um certo contacto com o instrumento, com desafios semanais e coisas que mantenham o pessoal ativo. Mas de facto é preocupante que não havendo espetáculos, obviamente a própria função musical das bandas não existe, não é? Que a tua malta, no fundo, adere e quer fazer coisas, não é? Ou seja, mesmo estando por casa, não querem desconectar, digamos assim. Sim, eu por acaso tenho pensado bastante nisso, porque eu sempre tive a opinião de que as bandas também têm uma componente
afetiva muito grande para além da musical, afetiva e social muito grande para além da musical, por vezes até maior que a musical, na minha opinião, às vezes essa componente, e é nestas situações que também se percebe que as pessoas continuam ligadas, querem fazer coisas, é certo que as condições para fazer coisas não são as melhores, mas nós continuamos a fazer algumas brincadeiras e, pelo menos, a estratégia que nós estamos a usar é lançar um desafio semanal em que cada um grava qualquer coisinha em casa para um grupo fechado de Facebook, uhum, e depois manda para o grupo, e ajudamos também a manter, a maior parte das pessoas são amadoras, a manter um certo contacto com o instrumento, caso contrário também há o risco das pessoas desligarem-se e depois a recuperação, quando começarem os ensaios novamente, vai ser mais difícil, não é? Agora, em relação a pensar sobre o futuro, se isto vai trazer um input, isto dá tempo para pensar em coisas, não é? Mas eu sinceramente sou um bocadinho pessimista em relação ao futuro. Eu não estou a ver que as coisas voltem a ser exatamente como eram depois disto. Obviamente que não, não é? E parece-me que o público vai demorar. Talvez não afete tanto as bandas, e o assunto aqui é sobre bandas, não me parece que venham a ser tão afetadas por isso. Mas eu estou a achar que isto, o público vai demorar um bocadinho a voltar a aparecer, talvez com receio. Portanto, isto, esta coisa que nós começamos já a pensar a partir de maio, começam a abrir algumas coisas, para o espetáculo de palco, julgo que ainda vai demorar talvez um ano, se não mais. Sim, sim, estamos de acordo em relação a isso, é verdade. Esperemos que não em relação às bandas, porque realmente as bandas têm, digamos, têm um palco de ação um pouco diferente, e o facto de podermos trabalhar ao ar livre dá-nos outra polivalência. Aliás, as bandas são conhecidas pela sua polivalência, pela sua heterogeneidade, não é? Quer dizer, nós conseguimos adaptarmos a tudo e mais alguma coisa. Por isso, seguramente, vamos encontrar algumas estratégias para ultrapassar isto. E por isso mesmo seguia diretamente para o Hélder. O Hélder, como é que tu vês esta questão aí na tua zona em relação a esta vivência que estamos a atravessar? Antes de mais, boa noite e obrigado, Paulo, pelo convite. Obrigado, Armab, também pelo convite. E na pessoa do Sr. Presidente, Nuno Silva. Também um abraço a todos os filarmónicos portugueses. Neste tempo não é fácil para ninguém. E também aos meus colegas de painel, que certamente, tal como eu, temos muitas dúvidas em relação ao que se vai passar e ao que se está a passar. E também um abraço à Sociedade Musical Gouviense, a todos os que nos estão a ouvir através dos diferentes canais. Bom, o que se passa aqui na região, embora não sabendo muito bem, na realidade, tudo o que se está a fazer, nós vamos sabendo pelas redes sociais, e é essa a nossa função e a nossa forma de estarmos ativos, é as redes sociais e os meios tecnológicos. Eu acho que aqui, principalmente no Distrito da Guarda, há sempre uma dificuldade muito grande, que é de que forma é que os maestros conseguem colocar nos seus músicos os desafios que o Luís Cardoso falava. E eu aqui na Sociedade Musical Gouviense tenho feito também alguns. Mas é sempre difícil saber que, ou ter o feedback de que todos estão a trabalhar para que, não do ponto de vista artístico, mas sim do ponto de vista social. E neste momento, nesta primeira fase, acho que é importante manter as pessoas protegidas e, sobretudo, perceber que elas não se desligam nem se alheiam daquilo que é importante para elas, que é manter uma prática musical, não no sentido daquilo que vai ser a seguir, o que é que vai ser a seguir, mas sim para a sua própria saúde mental, porque
que isso é importante que as pessoas percebam que a música, não só no contexto de grupo, mas do contexto individual, é importante para que as pessoas neste confinamento possam estar de uma forma muito mais saudável. E eu penso que, e por aquilo que vou falando aqui com alguns colegas, há sempre estes desafios que estão a acontecer nas diferentes instituições. Recebo mensagens de colegas, como é que fazes isto, como é que estás a fazer estes vídeos, vamos sempre partilhando as práticas. Já fizemos algumas conferências para percebermos como é que os outros estão a fazer e como é que podemos fazer, que práticas é que já fomos implementando, que tipo de ensaios é que podemos implementar. Agora, não tenho uma noção real de como é que as 25 bandas do distrito, não falando só do distrito, mas aqui à volta, que estamos a falar de cerca de 40, 50 bandas. A nossa região aqui é um bocado particular, nós no distrito falamos do distrito da Guarda, mas temos nelas perto, que é do distrito de Viseu, Oliveira do Hospital, que é do distrito de Coimbra. Portanto, toda esta dinâmica de bandas aqui é muito, muito grande, e acredito que os maestros estão a fazer o melhor possível para manter ativos os seus músicos. Quanto à parte da motivação dos próprios instrumentistas, no meu caso, penso que tem sido bastante, bastante interessante. Criámos um grupo para o efeito só, para tirarmos ideias, para construirmos repertórios, para fazer um conjunto de iniciativas que não fazíamos antes, ou pelo menos desta forma. Sim, e eu aproveitava um bocadinho esta questão da parte social, que nós se calhar agora começamos a olhar de outra forma, e perguntava ao Gil, seguramente que é assim, seguramente que a saudade é algo que também afeta a todos nós, não é? Achas que ainda nos pode tornar mais filarmónicos no sentido da partilha, da amizade, de sentirmos falta de tocar juntos, do palco, daqueles momentos de magia que realmente às vezes até nos esquecemos de tanta rotina que levamos no pelo, como se costuma dizer, não é? Quer dizer, quem está ligado à filarmonia sabe perfeitamente que uma vez filarmónico, sempre filarmónico. Isto, desde que nascemos, é até morrer, isto fica sempre connosco. Sim, a saudade, eu acho que sim. Aliás, tenho a certeza disso, né? Eu sinto saudade de fazer ensaios, de estar ali, para o bem e para o mal, para quando as coisas correm mal e quando correm bem. É como tudo, a música é isto mesmo. Claro, em relação, quer dizer, isto mudou o paradigma da proximidade física, não é? A gente vai manter agora alguma distância, vamos ter esse cuidado, evidente, não é? Mas, por outro lado, há imensa vontade de voltar a encontrar-me com os músicos todos, de fazermos muito boa música, e estamos com fome todos disso. Eu acho que também os aficionados também estão esfomeados. E eu acho que quando passarmos isto, eles vão querer rapidamente e em massa voltar a ouvir as bandas. E portanto, eu acho que no futuro isto vai voltar, vamos voltar a ter mercado e tudo a funcionar. Agora, provavelmente durante este ano, não me acredito. Pois. Amigos, temos aqui algumas questões de ouvintes que estão connosco, e aqui uma questão que me parece interessante, que é do senhor João Raquel, e que ele realmente mostra alguma preocupação sobre se algumas bandas não terão que fechar portas. E eu não queria muito entrar pela questão, neste momento, da questão organizativa, financeira, digamos assim, das bandas, mas do ponto de vista artístico. E sobretudo ele diz que também uma questão interessante, que é se esta paragem não pode contribuir para que muitos jovens acabem por abandonar as bandas e darem esse contributo. O que é que tu achas sobre isto, Luís? O que é que a gente pode eventualmente fazer para não correr estes riscos? É precisamente esse tipo de preocupação. Por acaso, nós temos essa preocupação até mais com a escola de música da banda do que propriamente com os músicos da banda. Eu agarrava ali nas palavras do Gil Magalhães, uma vez filarmónico, sempre filarmónico, e os que já lá estão, a gente já sente um certo conforto que eles não é por causa agora de uns meses sem atividade que vão desaparecer e nunca mais voltam. Já o mesmo não se passa com.
com os miúdos das escolas de música que as bandas têm, não é? Nós temos uma preocupação porque de repente os miúdos de 6, 7 ou 8 anos agora ficam em casa, não agarram mais no instrumento, não têm aquela, deixam de ter aquela rotina, depois podem-se aperceber que é mais confortável não continuar quando as coisas regressarem ao ativo. PlayStation, não é? E nós temos tentado manter a escola de música a funcionar também com sessões online e tentamos chegar ao máximo de pessoas possível, mas também há essa preocupação com os próprios músicos da banda. É óbvio que há sempre esse receio, que as pessoas depois se acomodem um bocadinho e quando isto voltar a funcionar não regressem. Sinceramente, não julgo que seja um problema, não sei, que seja esse problema que possa vir a fechar, alguma banda fechar portas por causa disso. Não me parece que venha a ser por causa disso. É certo que provavelmente vocês farão depois uma conferência sobre os assuntos administrativos, mas por aí acredito que possa haver problemas bastante sérios, como é óbvio, não é? Mas pelos músicos desistirem ou abandonarem, não me parece. De qualquer forma, tenho essa preocupação e conheço muita gente que tem também essa preocupação, e daí tentámos manter sempre uma ligação ao instrumento e manter as coisas ativas, a funcionar, para que depois, quando nos pudermos reunir outra vez, o pessoal aparecer todo. E espero que, temos que nos lembrar que isto acontece por um motivo, que é para salvaguardar a saúde das pessoas. A minha grande esperança é que eu volte à minha banda e que estejam lá todos. Se tocam bem ou se estão com a embocadura muito má, isso não me preocupa muito. E, importante é que eles estejam lá todos. Claro. Oh, Helder, e como é que tu vês aí, por exemplo, a relação escola? Porque realmente, por exemplo, nós aqui no litoral temos muitos profissionais nas nossas bandas, e isso é uma questão que eu gostaria de colocar a seguir aos colegas, mas do ponto de vista dos amadores, como é que vocês têm motivado aí a malta? Achas que há gente a desinteressar-se? Nós sabemos que nós somos performers, mas mesmo os amadores, se deixam de estudar, se deixam de ter contacto com o instrumento, depois a seguir retomar vai ser muito, muito complicado, não é? Eu partilho das ideias que foram expostas, tanto pelo Gil como pelo Luís. De facto, e antes de ir aos amadores, a escola de música é talvez aquilo que mais me preocupa, não no sentido daqueles alunos mais velhos ou que já têm uma prática já de 2, 3 anos, mas aqueles que estavam a iniciar, e no caso da Sociedade Musical de Oviense eram bastantes. Bastantes que no nosso interior acaba por ser um bocadinho em contraciclo, mas que estava a ser interessante, um trabalho já com muitos professores e que de um momento para o outro se viu completamente a zero, não é? Com esses alunos é muito difícil trabalhar, porque à distância trabalhar ou corrigir algo do ponto de vista técnico ou musical poderá ser mais fácil com alunos mais velhos, com os mais novos a estratégia tem que ser completamente diferente e mais no sentido de brincar, digamos assim, manter pelo menos um contacto diário com alguns dos conceitos básicos da música, que não é fácil. Entendo que não é fácil. E o João Malha, que é um jovem que tu deves conhecer, um jovem compositor, mestre, pergunta exatamente isso. Quais poderiam ser as estratégias pedagógicas para manter os músicos ocupados? E eu penso que realmente tem que ser um pouco por aí, não é? Quer dizer... Exatamente. Pois. A criação de, quando nós falamos em desafios, realmente, a Elisa há bocado falava nisso, este desafio, conceito associado ao jogo, tem sido bastante interessante de notar em todas as, ou pelo menos todas as visualizações nas redes sociais, no que diz respeito às bandas filarmónicas. O desafio, fazer isto, fazer aquilo, acaba por ser um jogo e temos que adaptar essa estratégia aos mais novos, como é óbvio. Agora, temos um problema que também, que é a escola, a forma como a escola e todo este boom que a escola tem depositado nos alunos, e vemos vários artigos, várias notícias, em que os próprios pais não sabem como reagir. E sentimos isso tanto no ensino artístico,
em que os alunos acabam por ter que responder àquilo que têm que responder na própria escola, ter que fazer trabalhos para além do tempo normal, e logicamente que, acredito que a música acaba por ficar um bocadinho à parte, digamos assim, mesmo sendo ensino artístico. E articulado, não é? Em que supostamente, e aliás, a própria organização das escolas foi um bocadinho à margem desta, do que é o ensino articulado. Acabou por deixar também um bocadinho de parte, foi o entendimento que eu tive de alguns, não só aqui na região, mas de outras partes, em que, ok, vamos adaptar. Eu, em certa forma, percebo, mas acredito que poderia ter sido feito de outra forma. No entanto, esta questão da escola de música é na mesma medida depois para os amadores, porque se calhar as pessoas que não têm uma prática regular e profissional acabam por se ver, digamos, e que só tocavam, por exemplo, um pouco ao fim de semana, não é? Porque durante a semana tinham outro tipo de emprego. Se calhar agora é difícil manterem essa regularidade, ou pelo menos não têm aquele objetivo de chegar à sexta-feira e ir fazer ensaio com a banda. Temos aqui uma pergunta muito interessante do João Balegas, que diz: será benéfico haver uma videoconferência com a banda na hora dos ensaios para estabilizar a rotina e principalmente promover a socialização? O que é que achas, Gil, em relação a isto? Ora bem, agora que nos vamos habituando a isto, eu acho que sim, acho que é uma ferramenta que podemos usar com muito maior frequência, não é? Eu acho. Também há muita gente que se preocupa com esta questão das festas, como é que as bandas, será que as bandas, e vocês sabem disto, nós infelizmente muitas vezes ainda temos que tocar em sítios exíguos, não é? Em coretos e essas coisas todas, que mal cabemos lá dentro, metade da banda está fora, metade dentro. Eu acho que vai ser benéfico, acho que vai ser uma forma de dizer: pá, não, temos que ter mesmo condições, não é? Pronto. Claro, eu realmente, por isso é que estava a dizer que este tipo de situações até nos pode trazer novos inputs, no sentido de começarmos a criar novas condições de trabalho. E essa também era uma questão que eu gostava de aflorar, que é: nós temos nos últimos anos sentido, sobretudo, e estamos, desculpem o resto dos colegas do país, mas estamos um bocadinho cingidos aqui à nossa região norte, onde se trabalha muito a questão da romaria, da questão do trabalho que as bandas fazem no verão, e temos vindo a sentir que há muita competitividade, às vezes, como em tudo na vida, às vezes até menos benéfica. Acham vocês, no teu caso, por exemplo, Luís, aí, por exemplo, na tua região, que é uma região que tem muitas bandas de excelente nível, que isto poderá ser também um fator de união das próprias bandas, de tentarem valorizarem-se mais e de, em vez de olharem cada uma para o seu umbigo, começarem realmente a pensar em estratégias de criar, digamos, o estatuto merecido que se calhar já muitas merecem, ou que já, no geral, todas merecemos? Essa é uma questão permanente. Nós aqui, pelo menos aqui no Conselho de Águeda, já há uma associação que já conseguiu lidar com uma série de problemas que havia entre relações entre as bandas de Águeda e que se tornaram bastante melhores. Mas agora, olhando para de uma forma mais geral, a mim parece-me que para mim é óbvio que a qualidade das bandas subiu muito mais rapidamente do que o que é requerido delas no tipo de atuações que fazem, por exemplo, numa romaria. E eu não tenho solução para isto, ponho já aqui as cartas em cima da mesa. Epá, eu acho legítimo que uma comissão de festas não esteja muito interessada se a banda X ou a banda Y toca maravilhosamente bem. Por vezes, eu às vezes noto que as pessoas, pronto, querem uma boa procissão, uma boa entrada e uma boa despedida. E depois, às vezes, parece que o concerto é, pronto, tem que ser, não é? Faz parte da tradição. Se calhar seria interessante nós
uma vez que... A questão é esta, e eu percebo a tua ideia, se calhar a população em geral, ou o mercado, digamos assim, para sermos um pouco mais generalistas, não acompanhou a evolução que as bandas tiveram nos últimos anos, não é? Sim. E realmente a minha questão será esta, não será também importante para nós cultivar um bocado mais isso, ou seja, a parte religiosa é super importante, as procissões são importantes, mas também não nos cabe a nós também dignificar mais a parte do concerto em si, ou seja, começar a explicar às comissões que realmente toda a parte performativa também pode criar novos nichos de público, novos nichos de aficionados? Eu acho sinceramente que esse tipo de explicação já tem vindo a ser feita durante décadas e não tem resultado. Eu acho é que as próprias bandas têm que encontrar outros contextos de performance. Porque naquele contexto específico, eu não queria dar aqui uma ideia de ser o pessimista da noite, mas tá. naquele contexto específico das romarias, a valorização será sempre residual, ou seja, irás ter 10, 20 sítios que sim senhor vão valorizar, e vão quase por tradição, mas a grande maioria não querem a festa, e as pessoas da própria comissão de festas não percebem muito por vezes das coisas, nem têm que perceber, não é? Eles querem, querem fazer a festa e já têm muito trabalho com isso. Agora, eu acho que as bandas devem procurar outros contextos de onde atuar e de alguma forma arranjar maneira disso também não ser, disso ser rentável, ou seja, disso poder cobrir as despesas que se tem com uma instituição deste tamanho. Como é que isso se faz? Eu, principalmente na instituição onde estou, nós passamos a vida inteira a pensar nisso. Temos feito várias tentativas, várias estratégias, várias opções, ainda não descobrimos a solução. Pois. Gil, e vocês aí nos Arcos, que têm uma atividade incrível, vocês fazem imensas festas durante o ano, não é? No caso de não haver tantas festas, que alternativas é que vocês veem? Porque, assim, tal como o Luís dizia há pouco, se por um lado as festas poderão tardar, se calhar os concertos em salas fechadas poderão ser ainda mais longínquos, creio eu, não é? Pois, se a sala é fechada, ainda pior ao nível, portanto, da lotação e do espaçamento que tem que haver no público, isso tudo isso vai ser complicado. Sim, é assim, é difícil pensarmos agora como vai ser realmente. Eu penso que lentamente nós vamos voltar. Porquê que vai demorar um pouco a aparecerem as festas e isso tudo? Porque não houve oportunidade por parte de quem nos contrata, de quem contrata as bandas, de fazer a angariação dos fundos para poder honrar esses compromissos. Ora, esta é uma questão que, desculpa interromper-te, que entronca aqui com uma questão de um ouvinte que diz: não seria interessante as bandas, e uma vez que nós temos agora este problema das festas, por um lado temos aqui um duplo problema, que é esta incógnita de quando é que poderemos fazer, não é? E por outro lado, o facto das comissões não conseguirem atempadamente arranjar fundos ou financiamento para a realização das festas. E há aqui o Ricardo Lameiro põe uma questão interessante, que é: não seria importante, se calhar, pensar que as bandas poderiam fazer alguns concertos, pelo menos nas festas da sua terra, para angariar fundos para as próprias festas? As bandas angariarem fundos para festas? Vai organizar um concerto, sendo que a receita do concerto reverte para as comissões de festas. Creio que é isso que ele pergunta aqui, não é? Seria uma possibilidade. A mim parece-me interessante. Sim, talvez. Eu não estou por ser muito bem. Eu fiquei com a ideia contrária, porque normalmente... Eu acho que o que eu quero dizer é o seguinte. Há muitas comissões que não conseguiram angariar fundos para organizar a festa.
Porque, ah, já estou a perceber. Sim, sim, sim. A parte delas, falo porta a porta, não é? Quer dizer, aos sim, todo o ano. Sim, sim. Só com a campainha a pedir dinheiro para a festa e nós, muito orgulhosamente, gostamos de participar, não é? Não havendo esse fundo de maneio, é quase impossível organizar as festas. De que lado é que nós podemos também ajudar? É óbvio que temos este problema de não conseguirmos realizar concertos, mas se calhar para o próximo ano poderia ser uma iniciativa a fazer um inverno, por exemplo. Ah, sim, sim, sim. Então, aí estamos de acordo e eu já percebi a ideia. Sim, acho que sim. Acho que nós juntos e colaborando, quer quem faz a música, quer quem a contrata, digamos assim, e quem a ouve, temos que realmente nos juntar e tentar encontrar soluções. Acho que os concertos são realmente uma boa ideia. Eu já agora, voltando um bocadinho atrás, em relação ao que o Luís estava a falar, de realmente, e tu também, Paulo, de realmente esta pandemia trazer uma oportunidade para mudarmos alguns paradigmas, principalmente às condições do nosso trabalho enquanto músicos, eu penso que é uma questão de é como o povo diz, água mole em pedra dura, tanto até que fura. Temos que continuar a insistir. Já se vê em alguns sítios, e muito trabalho, por exemplo, da Armado também, curiosamente, e não é curiosamente, a vossa luta tem sido essa. Nós também temos arcos e temos conseguido, em alguns serviços, ter um ambiente propício a fazer música, em que não há realmente muito ruído e isso tudo. Mas para isso, as comissões de festas também criam condições. Exato. Colocam cadeiras para que as pessoas possam estar confortavelmente sentadas a ouvir, para que também não se possam, digamos que, agrupar em molhos e um ruído perturbador, não é? Portanto, se criarem essas condições, eu acho que sim. Claro que também temos depois o conceito da festa, e aí estamos de acordo, Luís, é evidente, não é? Mas acho que esta também tem que ser a nossa luta, porque nós fazemos também música erudita. Além da música popular, que também temos que ir fazer, fazemos também música erudita que realmente que não se coaduna com o ruído, não é? Claro. Claro. Sim. Claro, diz-me uma coisa, e vocês, eu sei que a vossa banda vive muito até de maioritariamente dos serviços religiosos, não é? Vocês fazem imensas missas, e que vocês não têm tanto aquele hábito do despic, digamos assim, não é? Que nós aqui tanto gostamos, que nos dá tanta energia. A tentarmos sempre tentar motivar a adrenalina dos músicos e realmente é uma coisa um bocado quase muito arcaica, mas que nos dá um prazer incrível aqui nas nossas romarias aqui da nossa zona. Tu aí consegues ter essa vertente também do concerto, de mostrar artisticamente aquilo que é possível fazer? No caso da Sociedade Musical Gouviense, acaba por ser, tirando alguns momentos em que há fatores externos que nos contratam, digamos assim, os concertos, ou que nos solicitam para concertos, é a própria dinâmica da banda que faz com que isso aconteça. Uhum. Tanto em sala, não é? Não é em contexto de sala, mas em alguns concertos também na rua. Nas próprias marias, as próprias festas em si, você já consegue algo para trabalhar, para... O contexto onde nós fazemos este tipo de serviços não é muito, digamos que, propício a esse tipo de concertos. É muito raro nós conseguirmos ter esse tipo de solicitação, o que, por um lado, acaba por acarretar também um conjunto de dinâmicas que a própria banda tem que fazer, que as próprias comissões de festas não estão muito, muito habituadas a fazer. Temos tentado alterar, logicamente, mas o tipo de serviço é aqui na região centro e nomeadamente na zona da Raia, não é? São substancialmente diferentes do norte, portanto não há... o concerto em si, onde nós podemos apresentar o trabalho, que por norma até o trabalho que fazemos nos ensaios, que é a preparação de material artisticamente... Também é sentido, é notória, não é? Quer dizer, vocês já têm, digamos, um nível de aprendizagem muito, muito acima daquilo que era há 10 anos atrás, por isso não acho que seria interessante...
interessante, se calhar, começar a introduzir também esse tipo de coisas. Sim, nós, e a direção tem feito um trabalho bastante, bastante interessante nesse aspecto. É um trabalho que tem-se vindo a tentar fazer, não é fácil de implementar, também pelas condições que as próprias terras têm. E com as outras bandas da região, vocês não tentam promover os ditos despiques, digamos assim, ou... Não há essa tentativa de tentar promover, ou há alguns encontros de bandas, mas os próprios encontros de bandas não têm essa função de concerto, é só de arruada. Portanto, é difícil neste momento, ou tem sido difícil até aqui, encontrar um lugar mais recorrente, mais comum, digamos assim, para fazer esse tipo de trabalho de concerto efetivo com material artístico mais relevante. Há que pensar nisso e começar a implementar. Oh, Luís, tem uma pergunta para ti, muito direta, aqui do Luís Almeida, que diz assim: aproveitar esta paragem para criar novas obras, quem sabe com um tema sobre a pandemia. O que é que tu achas sobre isso? Tens feito alguma coisa ou não? Já me perguntaram várias vezes isso. Ele inclusive diz: criar um hino comum a todas as bandas, pronto, qualquer coisa assim do género. O que é que tu achas? É assim, isto, uma pessoa está fechada em casa para compor, funciona muito bem se estiver sozinha. Eu vejo-te entretido aí nos vídeos. Agora, uma família, é assim, não tenho feito nada, por duas razões. Nada na área da composição, por duas razões. Primeiro, sou diretor pedagógico de uma escola que está em completa... barafunda, como todas as escolas de ensino artístico, não é? Estamos a arranjar estratégias de todas as maneiras e feitios para chegarmos aos alunos todos, e basicamente isto está centralizado aqui no meu escritório em casa. Pois. E em segundo, tenho a mulher a trabalhar em casa com teletrabalho, o meu filho a ter aulas em casa com teletrabalho, e esta composição precisa de silêncio, que não há. Mas imagino. Por isso não dá. Vai ter... Então estás mesmo vegetal a nível disso, a nível da composição. Não estou a fazer nada. Ótimo. Malta, e deixo esta pergunta para quem quiser responder. Nós temos visto nas redes sociais, essencialmente, que grande parte das bandas tem editado vídeos, e nós, Armado, também temos um vídeo engraçado para lançar estes dias, porque mantemos as pessoas... ocupadas e sobretudo motivadas e interessadas em colaborar. Mas que estratégia que nós podemos ter mais, além desta questão dos vídeos online? O que é que vocês acham que nós podemos fazer mais para manter a nossa malta ativa, digamos assim? Quem é que quer responder a isto? Eu dava só o mais chega, porque nós começámos logo na primeira semana com essa coisa dos vídeos e o pessoal não aderiu muito. Mas é através dos vídeos que temos tido, nós estamos a aperfeiçoar a coisa. A certa altura, comecei a perceber que os músicos, mesmo para um grupo fechado, têm um certo receio de colocar, de se exporem a sua gravação, porque a nossa estratégia foi fazer uma espécie de play-along, portanto uma gravação, em que a pessoa depois toca e grava-se a si própria, só o seu som, na tentativa de depois, se for possível, juntar todos e fazer um vídeo final. Então, a certa altura, já vamos na quinta semana, no quinto desafio, acho eu, a certa altura comecei a perceber que aderiram muito mais a um desafio que tinha 15 segundos, uma frase musical de 15 segundos. Giro. Porque aí conseguem limpar, conseguem estar, conseguem apresentar a coisa muito... Mas tu é que propões a frase, ou cada um faz aquilo que acha interessante? Não, eu é que proponho, mando sempre partitura e mando sempre um áudio, um play-along, não sei agora em português como é que se diz. Portanto, um áudio para a pessoa poder estar a ouvir e tocar por cima. Portanto, todas as semanas envio isso. Só que inicialmente enviei coisas tipo de 5 minutos, e que a única maneira de gravar já é gravar os 5 minutos todos. Exatamente. É que te enganares, sem fazer... Depois percebi que a coisa que não funcionava, e agora estou a mandar
até houve uma semana em que houve mais do que um desafio, mas desafios muito mais pequenos permitem que as pessoas até resolvam ali alguma questão técnica mais rapidamente. Colas tudo ou como é que funciona? Depois eu tenho o pessoal da banda que depois tem feito as colagens, quando dá, quando não dá, não cola. Eu peço para o pessoal afinar toda a 440 antes de começar a tocar e tal. Pá, mas não, o objetivo não é chegar a um resultado artístico qualquer. O objetivo é mesmo que as pessoas agarrem o instrumento e continuem a tocar e continuem ligadas umas às outras, é só isso. Mas a gravação traz fazendo qualidade. Como estavas a dizer, ninguém quer tocar mal. Ninguém quer tocar mal, é isso. Obriga-nos a aprimorar, não é? Claro, nós temos um problema aqui na Armab terrível, que é lançamos um desafio desses e toda a gente quis gravar, e agora são 80 e tal para sincronizar, e como é que vamos ter um caos instalado? É muito trabalho de Final Cut. Isso dá trabalho, dá. Isso é uma trabalheira monumental. É verdade, mas pá, ainda bem que não sei o que faço isso, por isso, pá, olha... Pá, mas por acaso a estratégia não funcionou bem porque realmente é caótico. 80 e tal pessoas não está fácil. Bem, amigos, temos muitas perguntas aqui e realmente eu queria só fazer aqui uma parte em relação às pessoas que estão a participar nas mensagens e fico muito feliz que haja tanta gente interessada em fazê-lo. Algumas questões aqui que nos estão a colocar que têm muito a ver com a questão da orgânica e funcionamento, que nós vamos deixar isto para a próxima semana porque em princípio será o tema da próxima semana. E não pensem que nós não estamos a dar importância às vossas questões, mas realmente não conseguimos responder a todas e queríamos deixar de parte essa questão mais da organização para uma outra palestra. No entanto, aqui uma questão interessante que até que gostava de lançar ao Hélder. Achas que a forma... Já percebemos que este confinamento vai começando a ter algumas exceções, digamos assim, e tendo nós nas nossas bandas salas relativamente grandes que possam manter os distanciamentos, seria interessante, por exemplo, começar os ensaios daqui a umas semanas, por exemplo, por naipes ou qualquer coisa assim, antes de fazermos ensaios com toda a gente, começar se calhar a fazer naipes mais pequenos em que as pessoas podem ter na mesma, digamos, uma distância de segurança, mas pelo menos começar a trabalhar aos poucos. Sim, eu penso que era para mim, não era, Paulo? Eu não percebi bem? Ok. Sim, de facto, e indo à segunda parte, à segunda dimensão da banda, que é esta parte artística e musical, eu acho que há um plano de ação que todos nós temos que colocar nas nossas bandas nesta fase, e seguramente que serão não umas, dois anos de incertezas e de práticas que nós... vamos estar, tal como a Direção-Geral de Saúde está a fazer agora, que é, de acordo com a conjectura, nós vamos ter que atuar. E assim que for possível, eu acho que é importante começar ensaios por nights, com pequenos grupos. Aliás, a ideia agora, e eu até tinha falado aqui com a minha direção, para começarmos ontem esses ensaios por nights, mas como era o 25 de abril, acabei por adiar uma semana, e a ideia é, não à sexta-feira à noite, por causa de ser noite e não, eventualmente não incomodar os vizinhos, que é outro problema também que nos assiste, não é? E principalmente aos miúdos que estão a estudar, mas durante o sábado, durante a tarde, fazer ensaios com pessoas que se consigam juntar em 4-5 através deste tipo de plataformas e começarmos pelo menos cada um a apresentar o repertório que escolheu. Que escolheu num dos desafios, que era fazer programar um concerto. E então vamos começar a trabalhar essas obras que foram escolhidas pelo pessoal, o que acaba também por ser um bocadinho mais deles, não é? Foram eles que escolheram o repertório, foram eles que escolheram aquelas obras. E também trabalhar outro tipo de situações, que é esta audição, o conhecer o repertório, acaba também nos dar mais tempo para esse tipo de situação. Mas, sobretudo, depois do proteger, que era a primeira fase do plano de ação, esta prática tem que ser feita por pequenos grupos. E, eventualmente, ainda ontem, aqui o Cine Teatro promoveu um concerto ao vivo e irá promover mais.
eventualmente, assim que conseguimos fazer esse concerto no cineteatro, mesmo que seja transmitido em direto, com um pequeno grupo de pessoas. Portanto, promover a música de câmara e assim manter ativos da forma que nós podemos, mesmo que possam haver pessoas a assistir nesse concerto, fazer na mesma live, mesmo que sejam poucas pessoas a assistir, ou na própria set da banda, não é? E desta forma também, eventualmente, arranjar esses próprios financiamentos para outro tipo de atividades que possamos vir a fazer no futuro com uma dimensão um bocadinho mais alargada. Portanto, temos mesmo que ir do micro para o macro neste momento, e essa acho que é uma estratégia que tem que ser colocada em prática. E, da mesma forma, esse micro não quer dizer que só trabalhem uns, não. Estão todos a trabalhar. Quando for a altura desse grupo entrar em ação, entra esse grupo. Não tem que ser, quando falamos em música de câmara, não tem que ser só um quarteto de clarinetes, por exemplo, ou um ensemble de clarinetes. Pode ser grupos mistos que nós possamos e lançar o desafio a Luís Cardoso também para não, fazer... Luís está impecável, ele está a escrever. Osil, uma das grandes dúvidas aqui... Não é dúvidas, eu acho que é a ansiedade de todos nós e que ninguém sabe responder, mas há aqui muita gente a perguntar, então e quando é que acham que nós vamos poder retomar a atividade? Tu que, por aquilo que vejo aqui do nosso painel, és dos mais otimistas, e eu também estou contigo a esse nível, mas o Luís está muito pessimista, o Ela está moderadamente. Quando é que achas que realmente a gente vai começar a trabalhar? Achas que ainda, por exemplo, achas que não será possível em agosto podermos fazer algumas festas ou não? Eu quero que em julho já está tudo completamente cancelado, não é? Sim, isto está tudo cancelado. Eu quero acreditar que sim. Vamos acreditar que sim, é evidente. Eu realmente acho que os ensaios por naipes vão ser a realidade para nós começarmos. A música de câmara, realmente, juntarmos ali quintetos, só com metais, fazer. Acho que isso vamos começar por aí. E realmente. Subindo a temperatura, eles dizem, não é? quem está ligado à saúde, pronto, que a coisa se vai digamos que relaxar um pouquinho. Pode ser que sim, mas de todas as formas vai haver muito, nesta fase vai haver algum receio das pessoas, quer dos músicos, vai haver algum receio, e quer de quem vai às festas também, acho eu, vai haver algum receio. Mas quero acreditar que sim, que no mês de agosto, pá, tenhamos que fazer algum... Luís, queres fazer uma festa em agosto, não é? O que é que tu achas? Não faço a mais pequena ideia. Nós temos festas em agosto que ainda não foram canceladas. Nós também. Por isso, eu estou a contar que sim. Por enquanto, estou a contar que sim. Mas... Eu julgo que vai haver esse receio, quer da parte dos músicos, quer da parte do próprio público. Não sim, sei. Mas se há a perspectiva de começar a haver missas, não é? Porque se há missas, por que não haver o resto das atividades? Sim, não é? Sim, isso é óbvio. E penso que também nos cabe a nós, se calhar, fazer alguma pressão nesse sentido, não é? De no fundo, alertar as pessoas para isso. Quer dizer, se há missas, se há atos religiosos, porque é que as bandas não poderão... Não poderão também começar a trabalhar. Há uma outra questão aqui que nos põe, que é a questão de fazer concertos online sem público, ou seja, um bocado o jogos de futebol à porta fechada. E eu, sinceramente, não sei se o Heller quer falar sobre isso, eu tenho a minha opinião. Já fazer conferências síncronas é complicado, não é? E fazer estas. O que será, quer dizer, fazer concertos online, quer dizer, para isso as bandas tinham que estar a tocar em sítios extremamente amplos para se manter alguma segurança. O que tu achas disso? Parece-te viável, Eldor? Não me parece viável, até porque se funciona com poucas pessoas que estejam na mesma sala, seguramente não funciona com sítios diferentes, não é? Os recursos técnicos que temos hoje em dia não nos permitem ainda fazer esse tipo de prática com o mínimo de qualidade.
sem haver qualquer tipo de confusão que nos deixe focados única e exclusivamente na música, que é o que interessa. Eu acho que todos os constrangimentos que poderão advir da parte tecnológica não vão ser benéficos para aquilo que nos interessa, que é fazer música com determinado tipo de qualidade. Portanto, eu acho que funciona assim se for um grupo substancialmente pequeno. Agora, para grandes formações, não eu espero que, claro que a tecnologia está-nos sempre a surpreender, mas eu espero que nós consigamos tocar realmente fisicamente juntos uns com os outros, sentir a nossa respiração e a nossa transpiração, do que conseguirmos este tipo de concertos. Sim, porque é isso que nos dá a razão de existir, não é? Porque esta primeira dimensão do social e humano através da música, desta interação, digamos assim, não é? Da gestão dos próprios sentimentos, da forma como as pessoas interagem umas com as outras, que faz com que as nossas bandas, com que o sermos filarmónicos, com aquilo que é a base do ser humano, que é interagir, não é? Estar uns com os outros, e neste caso, no nosso caso, no nosso nicho, que não é assim tão, tão pequeno, e às vezes as pessoas esquecem-se de falar um pouco nisso, né? Ainda agora nós vimos que o governo disponibilizou 15 milhões de euros para pagar em publicidade, propaganda, e disponibilizou 1 milhão de euros para um concerto, ou o que era aquilo, não percebi muito bem, mas de facto há um outro mundo, que é o mundo real, digamos assim, das bandas filarmónicas, dos músicos, dos performers. Muitos deles são profissionais e que estão na música, não são só amadores, digamos assim, porque às vezes também se cai no erro de dizer que são profissionais e são freelancers e que depois não têm a parte amadora. Isso aí é o mais errado que se pode dizer, porque de facto, se neste momento são profissionais, é porque foram amadores à séria. E que conseguiram desenvolver aquilo que mais queriam, que era fazer música. Portanto, eu acredito que o que nos interessa neste momento e nesta parte do nosso plano de ação é precisamente planearmos o que é que poderá vir a ser daqui a um ano, se for, mas que isso seja com substância, não colocar as coisas em risco muito rapidamente para que depois voltemos à estaca zero. Não, isso tem que ser com muito cuidado e bem pensado por todos, e nós somos responsáveis também por isso. Agora, não podemos é deixar também que as outras áreas da ação entrem em ação, passa a redundância, e que nós, porque somos bandas, porque somos filarmónicos, e que às vezes até há aquela conotação de que não interessa, pronto, era aquilo que vocês estavam a falar há pouco na questão das condições dos despiques, né? Não deixar que isso fique para segundo plano. Não, nós somos e devemos ser também uma boa estratégia, e deixemos que a sociedade, e principalmente a parte política, nos confira essa dinâmica, essa dimensão, para podermos realocar a socialidade das pessoas, realocar a forma como esta forma diferente, que vai ser diferente logicamente, esta nova realidade, nós bandas filarmónicas também podemos ter um papel muito, muito importante na forma diferente como nós vamos estar a interagir uns com os outros. Muito bem. Há aqui uma questão que ainda ninguém pôs, mas que eu gostava de lançar para a mesa, e sobretudo porque é uma realidade também. Nós falamos muito dos músicos amadores, dos alunos das escolas, digamos, da parte da formação. E os profissionais, como tu sabes, há muita gente que realmente se tornou profissional e que continua a trabalhar connosco nas bandas, e que as bandas não deixam de ser uma fonte importante de rendimento e não é? Quer dizer, e mesmo de artística. O que é que tu achas que essa gente está a passar neste momento? Pois, eu já tinha pensado nisso, curiosamente. É terrível. Muitos dos nossos jovens que estão a estudar no ensino superior, portanto, que ainda não são profissionais, quer dizer, embora já tenham essa qualidade, este pequeno apoio financeiro, pequeno, quer dizer, portanto, depende dos casos, era extremamente importante na ajuda, portanto, no suporte financeiro dos estudos deles. Não vai ser fácil para eles, porque é realmente um suporte grande, não é?
os profissionais mesmo, claro que também era importante, não é? Mas pronto, muitos deles são professores, já têm as suas coisas, é um extra, não é? Mas no caso, principalmente dos jovens estudantes, do ensino superior e final do secundário, para eles eu acho que aqui é realmente... É complicado, não é? Eu acho que é complexo, não é? Porque o que efetivamente há muita gente que depende um pouco disto também para viver. Isso. Nós mestres que também dependemos um pouco disso. Mas penso que era algo que nós também temos que pensar, o que fazer, percebes? Quer dizer, e sabemos também que as bandas, e isso será um tema a abordar mais numas próximas conferências, também vivem muito da subsidiodependência, não é? Quer dizer, e neste momento está tudo centrado num objetivo. Outra questão que nos põe aqui, e já agora também gostava de falar com o Luís sobre isso, que é a forma de captar público mais jovem. Há aqui um ouvinte, ou não sei como é que devemos dizer isto, um participante, digamos assim, engraçado esta palavra agora, deixou-me aqui um bocado bloqueado, que é como trazer público mais jovem às bandas, mudar algum repertório. E eu sinceramente, e deixem-me responder na primeira pessoa, eu não estou muito de acordo. E aquilo que tenho visto nos últimos anos, nós cada vez temos gente mais jovem a ouvir as bandas, cada vez temos as bandas com músicos mais jovens, a nossa média etária das bandas cada vez é mais baixa e com melhor qualidade. As bandas já quase fazem de tudo, fazem desde da música, digamos, as transcrições da música erudita à música pop. Tu, Luís, que és o grande expert dos arranjos aí, já viste quantas vezes já se tocaram os teus chutes para aí fora, para milhares de vezes. Quer dizer, e eu não vejo, e desculpem-me, eu às vezes fico um bocadinho incomodado com este tipo de abordagem, de querer fazer da banda tudo e mais alguma coisa, ou seja, um grupo para fazer procissões, um grupo para fazer música clássica para uma faixa etária e depois fazer da banda um grupo de música pop. Qualquer dia somos um circo. Quer dizer, o que é que tu achas sobre isso? Achas que realmente é verdade que há pouco público jovem? Achas que nós podemos mudar mais alguma coisa em relação a isso ou não? É assim, eu desde que ando nesta coisa das bandas, que já ando há uns aninhos, que eu sempre esta conversa, que as bandas andam a precisar de pessoal mais novo. Eu tenho acesso a bastante informação sobre bandas, estatística, inquéritos, coisas assim. Primeira coisa, não diminuíram o número de bandas. O número de bandas não está a diminuir. Basicamente, desde a Revolução de 74, tem estado a subir sequencialmente. Exatamente. A quantidade de pessoas jovens nas bandas tem estado a aumentar sistematicamente. A pergunta é, qual é o problema? Querem mais nós, não é? O que é que querem mais? Não estou a perceber. Eu não acho que seja, não acho que seja pelo repertório, continuo completamente convencido que a adesão das pessoas a uma instituição deste tipo tem mais a ver com ligações afetivas do que com... Pode haver um caso ou outro de uma pessoa que vai assistir a um concerto, uma criança que vai assistir a um concerto e fica maravilhada com aquele instrumento. Não será o repertório que faz a diferença. Eu acho que devemos procurar fazer as coisas, independentemente do estilo de música que fazemos, da melhor qualidade possível. Agora, compreendo e aprovo que haja determinadas bandas que se especializam mais num determinado tipo de música e outras que se especializam noutro. Por exemplo, nós na minha banda temos trabalhado bastante nos últimos anos com música de entretenimento e com música de palco, com cantores, com pessoas conhecidas. É uma forma de estar. Outras terão outros objetivos, desde que o façam com qualidade e procurem a melhor qualidade possível, acho que está bem, mas não acho que isso seja o que capta os jovens. O que capta os jovens é ter um amigo na banda que o chama para lá, ou ter um pai ou um tio, ou qualquer coisa assim deste género. Ou eventualmente também já começa a notar-se, e também já começa a aparecer em inquéritos, pessoas
que nunca tiveram ligação nenhuma com bandas, mas acham que é importante que as crianças tenham uma educação musical. E de repente percebem que está ali uma educação musical, muitas vezes até gratuita, e de boa qualidade, e levam as crianças para lá. Portanto, entre a parte da educação e a parte afetiva, acho que é por aí que se captam as pessoas para, para estas instituições. Uhum. Não sabes, é pelo repertório. Sim, eu também concordo plenamente. Mas perguntava, por exemplo, ao Helder, achas que, por exemplo, eu sinceramente, na Armab, neste caso na Branca, não sinto tanto essa questão do laço afetivo das famílias. Eu sei que a vossa região de Águeda é muito mais, digamos, aficionada a esse nível, não é? Quer dizer, a questão familiar, o meu avô já tocava, o avô do meu avô, quer dizer, toda a família, os primos, os tios, na Branca não sentimos tanto isso. E, no entanto, temos conseguido, através do trabalho que se desenvolve na Escola de Música e também pela projeção que a banda começa a ter, conseguimos, e não me lembro de fazer concertos para 40 pessoas na Branca. E nos últimos tempos fazemos para 300, 400, inclusive 600 pessoas já tivemos lotação esgotada no cineteatro várias vezes. Mas realmente essa questão da família não se põe tanto. Na vossa zona isso acontece, Helder? Ou seja, existe muita tradição dos elementos da família? Ou achas que isso poderá ser um elemento motivador ou congregador para termos sempre assegurada uma continuidade? Não necessariamente. Logicamente que há sempre essa questão familiar. Nós temos elementos em questão, estão três irmãs da família na banda, já com idades distintas, e logicamente que isso acontece em todas as bandas, esse laço familiar. Acho que é o cerne, digamos assim, ou um dos cernos do que é ser filarmónico, né? Que é essa relação familiar, e isso não podemos deixar de notar. Mas à medida que eu já estou na banda há 15 anos, isso deixou de, ou pelo menos acho que não tem sido um fator fundamental. Tem existido sempre, e como é uma banda da sede do município, acaba sempre por ter alunos, pessoas, músicos de outras aldeias, e acaba por ir buscar aqueles alunos que vão aparecendo, que ouviram a banda e querem aprender música. Portanto, agora, no concerto nota-se que os familiares, e quando estamos a falar de mais de 50 músicos em palco, aderem, e a banda, se há uns 6, 7 anos, se calhar isso não era tão notado, mas hoje em dia nota-se que há mais público a ver os concertos da banda. Isso vai ao encontro daquilo que é o repertório e aquilo que falámos há pouco, e no meu entender tem que haver um equilíbrio entre o que é o repertório erudito com o repertório mais ligeiro, porque as pessoas, por um lado, acabam por gostar de ouvir as grandes obras, as obras bem escritas, as obras que têm um sumo artístico um bocadinho diferente daquilo que estamos a falar. As transcrições são, digamos, um meio de muitos músicos poderem tocar a grande música da história universal da música, não é? Quer dizer, muita gente nunca poderá tocar numa orquestra uma obra como, sei lá, os quadros de uma exposição de Mussorgsky, que são obras emblemáticas e que fazem parte do repertório da história da música. E acho que a esse nível as transcrições também são muito importantes, assim como a música mais ligeira, ou digamos aquilo que o Luís faz muito ultimamente, que é música mais comercial no sentido de acompanhar gente da pop. E é engraçado que nós temos aqui realmente, parece que somos mesmo muito ecléticos, e o Gil, por exemplo, que está numa zona onde se vive ainda muito a tradição, não é? Onde aquela faixa etária mais velha que tem que ouvir aquelas obras determinadas, porque senão a banda não presta, não é? Quer dizer, os aficionados esta banda não toca, ainda tem idoso, já não presta e tal, pronto, e tu ainda estás ali no meio do filão. Tu consegues trazer gente nova para os teus concertos e para as festas? Achas que tens público novo ou não? Tenho, confesso que tenho.
É evidente que também se deve à qualidade da banda, é evidente, isso é muito importante. A banda tem ótimos músicos, como sabes, nós temos nos cruzado. Isso também é importante, é evidente, não é? Depois, a própria divulgação. É evidente que se a banda faz bom trabalho, fala-se e, portanto, as pessoas vão com curiosidade também ver. Eu acho que mais importante do que o repertório, o Luís falou bem, é a gente fazer com muita qualidade. Nos concertos que fazemos, e que, em salas fechadas, e que temos a oportunidade de explicar a música, eu acho que torna as pessoas mais sábias e, portanto, aproximar. Ou seja, damos a perspectiva explicar. É muito fazer sempre, digamos, um preâmbulo e sempre uma explicação daquilo que se vai fazer. Eu acho que é mesmo vital. Porquê? Porque as pessoas começam-se a habituar ao paladar. Isto é quase que nós irmos jantar e alguém e o cozinheiro, o chefe, dizer: olha, isto tem isto. A gente vai comer com outro gosto. Óbvio. É? Eu acho que é muito importante. Acho que parte por aqui e isso é um trabalho nosso. Uhum. Luís, e agora faço a pergunta ao contrário. E tendo tu feito muito este tipo de música, digamos, se calhar mais do agrado de uma faixa etária mais jovem, não sentes que poderás ficar refém desse estilo? Não, não, por acaso, quer dizer, eu quando falei há pouco sobre o mais jovem... Tu habituas, percebes? Ou seja, o teu público que tu criaste à volta da banda, será que assim não te vai exigir que tu toques mais esse tipo de programas? Não noto isso, porque há uma grande diferença entre esse tipo de concertos e o contexto desse tipo de concertos e depois os outros concertos que fazemos. E quando eu falei há pouco sobre atrair pessoal jovem, eu estava a falar a pessoal jovem para tocar na banda, para serem músicos da banda, não é? Aqui estava já a fazer, digamos, uma mistura das duas coisas, ou seja, músicos e, por outro lado, também público, audiência. Público. É assim, nos músicos não noto isso. Também sempre está incutida uma certa responsabilidade de mostrar algum tipo de repertório mais clássico, mais erudito, digamos, e porque eu acho que é absolutamente essencial porque é mais exigente para os músicos e torna-os depois mais fluidos nas interpretações e na técnica e várias outras coisas. Portanto, acho que é um repertório que tem que ser abordado. Agora, em relação ao público, não me sinto assim refém. Eu acho que um dos principais problemas que afasta um bocadinho o público das bandas nem tem a ver tanto com tocar este tipo de repertório ou outro, embora possa ter, não é? Se as coisas... Se as pessoas não gostam do repertório, obviamente, ainda por cima, quando a maior parte das vezes tocamos em ambientes circulantes, ou seja, as pessoas andam a circular, porque simplesmente vão-se embora. Uhum. Eu acho é que é muito tempo, e isso é muito difícil de convencer as comissões de festas e outros... É uma violência às vezes, não é? Aquelas festas das 8 da manhã, 1 da manhã, é uma violência. É muito tempo, e mesmo até para efeitos políticos. Estou a imaginar, imaginem festivais de bandas. É nesses momentos que normalmente se vai convidar o político da região e tal. Epá, é um festival de bandas com 4 ou 5 bandas em que começa um concerto tipo às 3 da tarde e acaba lá para as 7 ou 8, eu digo sinceramente, eu não tenho paciência para estar sentado uma tarde inteira, está aí no meio do verão, a ouvir concertos de bandas. Epá, quanto mais uma pessoa que não tem uma ligação, imaginem, um público normal, não é? Que não tem uma ligação assim muito, muito próxima. Obviamente, depois nós pedem-se condições, ok? As pessoas colocam lá cadeiras e não sei o quê. Pá, não adianta o nível de concentração típico de uma pessoa andará ali por volta de uma hora e meia, 90 minutos, um concerto de 90 minutos, ou qualquer coisa assim. A partir daí, começa a ficar desconfortável, ou circula, ou então não há hipótese. Claro. E acho que se perde muito com isso. Eu compreendo que é difícil para as comissões de festas, porque têm as tradições e o concerto tem que começar às 3 da tarde e tem que acabar às 7 da tarde e depois tem que começar às 9 da noite e acabar às 2 da manhã. Pronto, essas coisas. Eu percebo que é difícil mudar as tradições. Aliás, eu costumo usar muito uma frase que é:
as tradições só existem para aumentar, nunca existem. Não, as tradições só existem quando é para diminuir, para aumentar nunca existem. É verdade. Se for para fazer mais uma hora, nunca há tradição. Se for para fazer menos uma hora, tem que se manter a tradição. Exatamente. É um fenómeno estranho. Mas eu acho que nem as festas, nem os concertos beneficiam com saturar o público, qualquer que seja o tipo de repertório. Atenção, não estou aqui a fazer distinção nenhuma de repertório. Se for música ligeira durante 3 horas, é horrível. Se for música clássica durante 3 horas, é horrível. A menos que vamos preparados mentalmente para ir ver uma ópera de Wagner, aí uma pessoa já vai preparada. Ok, isto é para ficar aqui bastante tempo. 4 horas. Exatamente. Ou seja, no fundo estamos um bocadinho de acordo que o nosso repertório é suficientemente eclético e abrangente que proporciona, digamos, muita escolha aos vários públicos que temos. Atenção que eu sou suspeito que eu sou o tipo mais estranho ao nível do repertório, como vocês sabem, não é? Já fui apelidado muitas vezes por um maluco que faz coisas estranhas. Por isso, e eu gosto muito de novos desafios e sobretudo tenho um grupo que me permite trabalhar e que são quase como predadores que precisam sempre de repertório novo, de grande qualidade e de grande desafio. Mas trabalho também com outros recursos. No entanto, para mim, manter as tradições também é importante, não é? Por isso, eu acho que ao nível do repertório, e eu sinceramente não sei o que é que as bandas podem fazer muito mais para cativar públicos, não é? Há aqui algumas, e estamos quase a terminar, amigos, são 10h22, o nosso timing para terminar seria 10h30. Há aqui algumas questões no sentido de perguntar se as bandas juvenis não poderão ser uma forma de cativar ainda mais jovens. Eu penso que todos nós temos bandas juvenis a funcionar muito bem nas nossas instituições. Isso já é algo que está altamente desenvolvido, não é? E posso-vos dizer que, passa em modéstia, a banda juvenil da Armab, de qual eu não tenho qualquer tipo de participação, tem um nível fantástico, percebem? Quer dizer, e realmente acho que quase todas as bandas têm as suas escolas agregadas a uma banda juvenil, não é? Quer dizer, pronto. Por isso... Há aqui alguém que pergunta e que vem entroncar naquilo que estavas a dizer, qual é a nossa opinião quando um concerto que dura 3 horas não se toca uma obra portuguesa? Este é um, pronto, a questão da duração dos concertos e que não se tocam obras portuguesas. Isto é um tema interessante, ou seja, existe aquela tradição realmente de se tocar uma rapsódia, de se tocar uma fantasia, mas, ou se tocar alguns arranjos de música mais ligeira. E eu acho que, de modo geral, quase toda a gente faz isso, estamos de acordo, não é? Quer dizer, acho que raramente não se toca uma obra portuguesa numa romaria, digamos assim, não é? Às vezes nos concertos não, mas nas romarias sim. Além de que, às vezes, não é fácil nós termos música portuguesa interessante sempre, ou seja, de forma a não repetir, não é? Quer dizer, na realidade, isto até devia ser um tema de debate, porque não motivar mais gente a escrever, não é? A escrever. E um bocadinho para finalizar, há aqui uma pergunta de alguém que diz que o que acham que as bandas farão diferente daqui a 5 anos? Eu acho que rematava com isto. O que é que vocês acham? O que é que nós vamos transformar? Vamos continuar assim? Vamos realmente, se calhar, evoluir para outros modelos? Não vamos? O que é que tu achas, Helder? Muito rapidamente. Eu não acho que vá mudar muito o modelo. Vai mudar um pouco a forma como nós estamos, principalmente, como disse há pouco, nestes 2 anos. Logicamente que temos que repensar muitas coisas. Aliás, o Paulo falou num aspecto muito importante das bandas filarmónicas. Contem pelos dedos quantos concertos iguais, do início ao fim, vocês já fizeram. Se nós formos às grandes orquestras, quantas vezes é que já repetiram os concertos, mesmo que sejam digamos, concertos de uma semana para a outra, quantas vezes vocês já fizeram isso, não é? Se nós, claro, formos ver orquestras, se o Dudamel fizer uma turnê, faz seguramente com a maior parte do repertório igual, e isso acaba por nos tornar diferentes
na nossa prática artística. Eu não estou a dizer que é melhor ou que é pior, atenção. E, de facto, concordo com aquilo que o Gil e o Luís Cardoso falaram, que se nós fizermos um repertório com qualidade, as pessoas vão adaptar-se a essa qualidade, não é? Vão querer sempre... Sim, então, do ponto de vista, o modelo funciona assim como está implementado? Eu acho que não irá, pelo menos da parte artística e social, não irá mudar substancialmente. Logicamente que há pequenas adaptações que vamos ter que fazer, faseadamente vamos ter que as fazer, mas também se mudarmos radicalmente, corremos o risco de não conseguir continuar com o bar. Gil, qual é a tua opinião em relação a isto? Só para terminar. A minha opinião, eu vou de encontro àquilo que disse o Luís há pouco, que é um bocadinho a imagem do que se faz em Espanha. Sim. Concertos mais pequenos, acho que sim. Acho que passa por aí. E aí conseguimos ter o público mais atento, mais connosco. Melhores condições, é óbvio, físicas. Eu acho que a gente... Vai acontecer. E isso era o que tu gostarias, não é? Era o que tu gostarias. Estou-te a perguntar o que é que tu achas que vamos ser daqui a 5 anos, que é diferente. Vamos acreditar que seja isto. Era bom, não era? Era bom que fosse. Era otimista, bom. Otimista. Muito bem. Quanto ao resto, eu acho que devemos ser ecléticos. Aquela questão de fazermos a procissão, de eventualmente fazermos o serviço religioso e tudo. Pá, eu acho que isso deve-se manter. Claro que sim, claro que sim. Tu, Luís, que pensas sobre isso? Eu julgo que cada vez vai haver mais sinergias entre artistas, entre diferentes vertentes artísticas. Eu aqui sou um bocadinho pessimista na parte do típico serviço que as bandas fazem neste momento, que é baseia-se essencialmente nas festas religiosas. Elas estão a diminuir, têm vindo a diminuir com alguma consistência. Tipo festas que levavam 4 bandas no fim de semana, levam uma. Esse tipo de festas tem vindo a diminuir. E o interesse das pessoas, quer dizer, o próprio interesse dos músicos por esse tipo de festas, começa a notar também alguma diminuição. E começa a haver um crescimento cada vez maior de interesse em cruzar vertentes artísticas. Não é? Bom, a interdisciplinaridade, ou seja, entre as várias artes. Sim, uma banda com teatro, banda com... Agora estamos numa coisa que aparece muito, as bandas com os cantores e com outro tipo de interações, mas eu já começo a ver interesse noutro tipo de interações com outras vertentes artísticas sem ser com a música. Pá, e julgo que não daqui a 5 anos, mas se calhar daqui a 10 anos vamos ver bandas muito mais ecléticas do que... Eu sei que elas já são ecléticas, mas acho que vamos ter ainda mais ecotismo mais para a frente. Ok. Amigos, olhem, eu sei que tínhamos muito mais coisas a debater, mas realmente estamos a 1 minuto do nosso timing. Eu acho que foi uma conversa muito interessante. Agradeço-vos imenso a vossa presença e espero que nos encontremos muito brevemente para desfrutarmos daquilo que mais gostamos de fazer, que é fazer música, fazer arte... E também dar um abraço de amizade e realmente espero que o mundo seja risonho e que as bandas continuem a ter um marco importante na vida social, digamos, da comunidade em geral e também da vida artística de muitos profissionais e amadores do mundo da música. Obrigado pelo vosso empenho, pela vossa disponibilidade e até breve. Adeus, boa noite. E vou dar a palavra ao presidente da Armab para realmente fazer o fecho desta conferência e dar um pouco mais daquilo que vai ser as próximas. Até à próxima, então. Adeus, boa noite. Abraço. Muito bem. Eu, para terminar, só queria fazer um novo agradecimento a todos os que nos acompanharam online. E estivemos cerca de 500 a certa altura. Nesta altura ainda estamos cerca de 400 e, portanto, isso é muito interessante e mostra o interesse que as pessoas têm nos temas. Queria também agradecer muito especialmente aos nossos conferencistas, que de forma brilhante apresentaram as suas ideias e as suas opiniões. E também queria vos comunicar e convidar para o próximo domingo,
a esta hora, à mesma hora, teremos uma nova conferência, desta vez com dirigentes de bandas, para abordar as questões da atualidade e do futuro em relação à gestão e à administração das associações e das próprias bandas. Obrigado a todos, boa noite, fiquem em casa e protejam-se. Obrigado. Yeah.